por que que é importante patrocinar ou impulsionar um post? De que é que adianta a gente gastar o nosso rico tempo, investir o nosso tempo para produzir posts se eles não são vistos pelas pessoas? Para quem não sabe, do total de seguidores que você tem no Instagram, o Instagram entrega em média de 6 a 30% das suas postagens para os seus seguidores. Se você tem 10 mil seguidores, como eu tenho, 10% somente das pessoas vão ver essa postagem. Então não adianta ficar triste com o Instagram por conta disso. Eu tenho que entender que esse é o modelo de negócio do Instagram. Ele deixa a gente postar gratuitamente, ele deixa a gente falar com a nossa audiência gratuitamente. Mas em troca, ele não entrega para todo mundo porque ele espera que sim, algumas pessoas que pensem como negócio acabem patrocinando para que ele possa, de alguma maneira, rentabilizar o negócio dele. É a regra do jogo e a gente tem que aceitar. Beleza? Tem um fator só que pode dar um balão no robozinho do Instagram sem mesmo a gente pagar nada. A primeira leva de distribuição que o Instagram faz é para as pessoas que mais engajam com as suas postagens. Se a primeira recepção dessa postagem for muito legal, as pessoas salvarem, compartilharem principalmente, aí o Instagram entrega para mais pessoas. E aí existe o fator hashtag. Quando você emplaca uma hashtag, aí pessoas que não têm nada a ver com a sua audiência começam a receber a sua postagem. E se essas pessoas começarem a interagir, aí sim você pode ter um boom mesmo de distribuição do seu conteúdo de forma gratuita.